Nós estamos felizes demais por esse tempo, pelo privilégio que o Senhor tem nos dado. E essa agora é a última palavra. Nós temos uma alegria enorme. E eu queria que vocês recebessem com muito carinho os nossos pastores, pastor Ricardo e a pastora Aline. Eu queria chamá-los aqui. Eu queria que vocês aplaudissem ao Senhor pela vida deles. Nós estamos há 3 anos no Rio de Janeiro, capital, e antes morávamos em Campos e fomos acolhidos por eles e tem sido uma bênção. E eu tenho plena certeza que essa tarde você vai sair daqui transformado pela presença de Deus, pelo amor de Deus. Eu não tenho dúvida disso. Vamos orar? Erga suas mãos para cá. Pai, em nome de Jesus, obrigado por tudo até agora. E agora nós pedimos que o Senhor derrame ainda mais, porque sabemos que o Senhor é infinito. Não há limites para o Senhor. Então, Senhor, pela Tua misericórdia, pela Tua graça, vem sobre nós ainda essa tarde, Senhor, e venha derramar da Tua palavra. Opera um milagre através da Tua palavra. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Boa tarde. Prazer estar aqui com a igreja do Senhor, eu e minha esposa. Queria deixar um minutinho para ela poder se apresentar a vocês. Boa tarde, meu nome é Aline. Pelo boa tarde, vocês já se ligaram que eu sou do Rio de Janeiro, não é verdade? E é um prazer estar aqui. Quando o Fernandinho falou que me chamaria aqui, a princípio eu achei que eu ia ser só a esposa do pastor, que ia sentar ali bonitinha e fazer o ru quando visse o marido aqui em cima. Mas quando ele falou que chamaria, na hora veio à minha memória aquele versículo: alegrei-me quando me convidaram para ir à casa do Senhor. E é com muita alegria realmente no meu coração que eu estou aqui. Estou aqui como uma irmã em Cristo. Eu fico fascinada. Como o irmão falou de mais cedo, o Senhor Jesus, ele dá de presente para a gente uma família que a gente nunca sonhou em ter, né? Quanto rosto bonito, quanto sorriso lindo. Eu atravessei aqui por essa igreja maravilhosa, por sinal, linda. E que alegria poder compartilhar e descobrir filhos e filhas tão maravilhosos, preciosos e amados do Senhor, que ele reuniu. E eu fui ler esse texto de Salmo 122, e sabe o que, ele fala? Ele fala que Jerusalém é uma cidade consolidada para unir todas as tribos do Eterno. Nós estamos aqui, todas as tribos do Eterno, para darmos ações de graça e louvor a Ele. E é um prazer estar aqui com vocês. Que Deus abençoe e que essa conferência cumpra o seu propósito, que é o Senhor reinar em vida no seu coração. Amém? Prazer estar aqui com os irmãos. Eu estou muito empolgado com essa oportunidade de falar para a sua vida, de ministrar o seu coração. E eu quero começar dizendo o seguinte: que você é um escolhido, uma escolhida. Não sei o quanto você tem de convicção disso, mas a palavra é clara em dizer, lá em Efésios capítulo 1, versículo 4, que Deus nos escolheu nele antes da fundação do mundo. Então, você é um escolhido, amém? Amém. Antes da fundação do mundo. Fala para o seu vizinho, deixa eu explicar uma coisa. Quando você falar, não só fale o que o pastor pediu. Libere intenção e propósito profético nas suas falas. Fala para o seu amigo aí perto de você: você é um escolhido. Você é uma escolhida. Você é um escolhido, você é uma escolhida. Deixa eu te falar uma coisa. O Senhor nos predestinou. Existe um pré-destino para a sua vida. Existe um destino que Deus já organizou lá no céu. Todos os seus dias já estão escritos. E o Senhor já predestinou coisas a seu respeito. E a grandeza dessas coisas dizem respeito a Deus forjar o caráter de Cristo em você. Você está num processo de formação, de desenvolvimento da sua identidade em Cristo, de quem você é em Cristo. Você tem um propósito profético nessa terra. Você veio para essa conferência, sabe por quê?
Porque Deus está querendo destravar a sua vida mais e mais, fazendo e levando você a entrar dentro do seu propósito profético de vida. Isso tem a ver com o que a palavra diz, de nós estarmos sendo glorificados nele. Aquele que de antemão, o quê? O que ele fez? Conheceu. Lembra? Deixa eu te falar algo, do seu coração. Ele te predestinou. Você crê nisso? Ele te predestinou a ser a imagem e semelhança do seu filho. A obra de Deus, a nossa vida, é nos trabalhar, é trabalhar em nós, para que nós possamos manifestar o caráter de Cristo onde quer que formos. Então, ele nos predestinou, e a esses também chamou, e aos que chamou, aí igualmente a esses justificou, que nós já ouvimos sobre isso hoje aqui com o pastor Naô, e nós somos justificados em Cristo, e a esse que justificou, ele também glorificou. E o que nós estamos vivendo aqui neste fim de semana é, nós estamos ganhando mais uma medida, mais uma porção da glorificação do Senhor na nossa vida, que é para a própria glória dele, porque não é por nós, mas é por ele e para ele. Amém? E nós estamos sendo glorificados nele, no mover do Espírito Santo de Deus que está em nós. Você veio aqui com um propósito específico, não só seu, mas de Deus, para você ouvir coisas que ouviu. E você agora pode fazer uma escolha: andar num lugar profético. O que é isso, andar num lugar profético? É decidir que cada palavra foi dirigida especialmente para você. Amém? Você recebe cada palavra? E se você recebe, agora você deve andar nesse lugar profético, e você deve andar na direção de fazer com que cada uma dessas palavras se cumpram na sua vida. Amém? E é isso que você vai fazer amanhã. É isso que vai fazer hoje saindo daqui. E o Senhor colocou uma palavra no meu coração para compartilhar aqui com os irmãos, que mexeu muito comigo. Eu, uma vez por ano, eu costumo tirar um tempo com a minha família, e muitas vezes como pastor de igreja, nós temos uma agenda corrida, e acabamos conciliando essas viagens de família, muitas vezes com questões do ministério e tudo isso. E o meu pastor, pastor Marcelo Almeida, ele quem me ordenou ao ministério, ele que me desafiou a estar começando a igreja lá no Rio de Janeiro, ele hoje mora nos Estados Unidos, ele cuida de uma rede de igrejas internacionais, tem plantado igrejas na Ásia, na Europa, na África, nos Estados Unidos, e ele está morando lá. E no começo do ano, eu e minha família... Eu acho que tem uma foto aí, porque eu vou estar hoje falando um pouquinho da minha família. Queria que você conhecesse um pouquinho minha família. Não, a minha família. Aí, olha ela aí. Esse é o Natan, o Peter, o Ian e a mulher mais linda que tem aqui para mim. Amém? E essa é a minha família. E nós tiramos um tempo de família e nós fomos encontrar com o meu pastor. Ele está morando em Nova York. E todas as vezes que eu vou encontrar com um homem de Deus, que eu sei que tem encargo pela minha vida, todas as vezes que você vai no lugar, encontrar pessoas que têm encargo pela sua vida, saiba, aquele tempo é um tempo profético para você. Quando eu digo profético, é porque você ouvirá coisas que irão te exortar, ouvirá coisas que irão te consolar, e ouvirá coisas que irão te edificar. E eu sei que eu já estava saindo de casa com a minha família para ir para esse encontro com o meu pastor. E seria um tempo profético na minha vida, e tudo que é profético na minha vida passa a ser profético para minha família, amém? Deixa eu te falar, chefe de família, você que é pai, marido, esposo, tudo que é profético na sua vida é profético para sua família, é profético, você é um ministro, é profético para sua igreja, porque nosso Deus é um Deus que tem prazer em anunciar as boas novas que Ele quer operar na nossa vida, o que Ele quer fazer conosco, amém? E eu fui para aquele tempo profético, de com meu pastor. Não sabia se eu ia ser exortado, se eu ia ser edificado, se eu ia ser consolado. Eu só sei de uma coisa: eu vou aberto porque eu sei que tem algo especial e novo de Deus naquele tempo para mim. E nós fizemos essa viagem e ele mora no Brooklyn. E eu não conhecia o Brooklyn. E nós procuramos ali um apartamento do nosso gosto num aplicativo que aluga casas. Alugamos um apartamento ali. E eu não conheço nada, irmãos. Fomos pelo gosto da decoração, pelo gosto disso, daquilo.
E mais ou menos o CEP que eles haviam nos dado, lá não é muito grande, é um pouquinho distante, mas acho que esse apartamento é bom. Irmãos, eu cheguei naquele apartamento, e quando eu cheguei na rua, desci ali do carro e olhei, eu já achei algo estranho. Eu comecei a olhar judeus para todos os lados. E eu olhei a casa que nós alugamos. Do outro lado da rua, da casa que nós alugamos, tinha uma sinagoga. Na esquina, 50 metros da casa, tinha um museu do Holocausto. Na outra rua, na quadra seguinte, outra sinagoga. Na outra, do nosso lado, o prédio do nosso lado, um dormitório de estudantes, de jovens, para se tornarem rabinos. E eu falei: Deus, o que está acontecendo aqui? Que eu não estou entendendo nada. E eu comecei a olhar, e todo mundo vestido. Coloca uma foto deles andando na rua aí. O pessoal tem ideia. Essa família é a minha. Olha só como eles andam. Eu comecei a olhar e falei: epa. E eles andam na rua assim, vestidos assim, com seus filhos e a família unida. E eu olhava a família descendo rua, família subindo rua, e vestidos desta forma. E eram todos vestidos assim, todos os rapazinhos com seus kipás, as meninas todas de vestidinho, cobrindo até o cotovelo, cobrindo aqui o dorso, todas as meninas de meias. Eu reparei que elas estavam de meia, nós não víamos as canelas delas. E essas aí são meias, cor da pele, mas sempre de meia. E eu comecei a reparar tudo aquilo, e eu comecei a olhar as mulheres mais velhas, casadas, ou elas estavam sempre de chapéu, mas os cabelos eram todos iguais. Tem outra família deles aí? Deixa eu ver aqui. Olha ali. Está vendo que o cabelo delas é parecido? Essa foto não dá para ver tão bem. Mas elas todas com o cabelo muito parecido. Comecei a falar para minha esposa: que é isso? Todas têm o cabelo parecido. Minha esposa falou: eu estou achando que é tudo peruca. Todas elas estão de peruca. E eu falei: será? E nós fomos dar uma volta pelo bairro. E passamos uma loja de perucas. E outra loja de perucas. A minha esposa falou: sabia, elas estão usando peruca. Só as mulheres casadas. E eu fiquei intrigado com aquilo. Voltei para casa, fui ler. Elas se cobrem, todas as mulheres casadas, elas cobrem o seu corpo e cobrem o seu cabelo, e colocam perucas. Na verdade, irmãos, é para fazer uma declaração de que agora elas são propriedade de alguém, de que elas pertencem a alguém, e que a intimidade, o que é belo e o que chama a atenção delas deve ficar reservado só para o esposo delas. Deve ficar reservado só para o marido. Por isso que elas não mostram o dorso, por isso que elas não mostram as pernas, por isso que elas não revelam seus cabelos. E isso é reservado para o seu esposo. E eu continuei olhando aqueles rapazinhos todos andando na rua, todos vestidos parecidos. E eu fiquei com aquilo no meu coração: como eles são dedicados, como eles são fiéis, como eles são entregues, como eles são realmente apegados a todo esse processo. E nós íamos andar por ali, começamos a usar ali o Uber, e ligávamos: vamos tal lugar encontrar com um pastor amigo nosso, um outro pastor, tem alguns pastores naquela época que estavam lá, amigos nossos, e nós íamos encontrar. Irmãos, nós pegávamos o Uber. Quando entrávamos no Uber, o motorista era um árabe. Falei: não é muita coincidência. No segundo, outro árabe, outro árabe. E um detalhe: todos eles pregando para mim, mas não pregando, tentando me convencer da sua religião, me tornar muçulmano, mas declarando a sua fé. O tempo todo eles declarando a sua fé, declarando os seus valores, declarando os seus projetos. Eu lembro que nós entramos num desses, estávamos indo para um bairro e atravessamos a rua. Eu falei: puxa, tem muito judeu aqui, né? Nessa área que nós estamos. Ele falou: essa é a área dele, mas agora nós estamos entrando na nossa. E a nossa área aqui dos árabes é a mais segura do Brooklyn. Aqui não há crimes,
aqui todos os nossos jovens, está vendo o que você não está vendo? Rapazes, adolescentes correndo, brincando na rua, eles estão estudando. Eles estão estudando para ser os melhores médicos, para serem os melhores engenheiros, para serem os melhores advogados. Nós queremos que os nossos jovens sejam os grandes líderes da América amanhã. E nossos jovens, eles sabem que eles não podem ficar fazendo só o que eles querem. Eles precisam se dedicar. E ele falando sobre isso, entrava no outro táxi, o outro: deixa eu te explicar uma coisa. Nós aqui oramos muito e buscamos, e nós fizemos da América o nosso país, e nós estamos ficando confortáveis, a nossa comunidade, eles falando, e o outro falando, e eu falando: Deus, o que, que o Senhor quer comigo? Aonde o Senhor quer me levar? Eu entrei no metrô, peguei muito metrô lá nesses dias, e eu sento no metrô, e na minha frente senta um judeu, um senhor com aquelas barbas compridas, com seu chapéu e tudo, e ele está lá, lendo. E eu olhei, e ele está lendo a Torá, curioso. E ele lendo a Torá, eu falei: Senhor, por que que ele sentou na minha frente, tanto lugar nesse metrô? Ele sentou na minha frente, ele está lendo essa Torá. E nós ficamos uma meia hora de corrida de metrô, e ele lendo a Torá na minha frente, meia hora, sem olhar para o lado, sem piscar, sem fazer nada. Irmãos, tudo é espiritual para quem é espiritual, amém? Que amém é esse? Tem que fazer igual lá na igreja, quando a minha é fraca eu falo: serve Nescau antes do culto. Tudo é espiritual para os espirituais, amém? Amém. Agora o Nescau foi top, todinho. Então, nós, no dia seguinte, eu entro no metrô, sento um árabe na minha frente. Deus, fala mais baixo. O árabe senta, abre o Alcorão, a viagem inteira lendo o Alcorão na minha frente. Eu não estou aguentando esse negócio. E ele fica lendo, e eu fico observando, E eu chego em casa, eu falo para minha esposa: eu vou ficar um pouco na calçada, porque eu estava intrigado com aquele estilo de vida, com aquela maneira de ser dos judeus. Eu estava intrigado. Um dia eu saí, tive que sair sozinho, ir à casa de um pastor amigo meu. Eu decidi ir a pé boa parte do caminho, porque eu ia atravessar o bairro dos árabes. Eu atravessei ali a área deles, e eu fiquei olhando as mulheres todas de burca, as meninas de burca novas, os rapazinhos andando com seus pais, e eles ali. Eu fiquei olhando aquilo, e meus olhos só enxergavam aqueles estereótipos: os judeus, os árabes. E eu pensei, eu ficando cada vez mais dentro do meu coração. Eu sei que você deve estar perguntando: onde ele vai chegar? Eu vou chegar em você, lógico. Vou chegar em nós. Os irmãos vão entender. Deus tem algo grande para nós essa tarde, amém? Vocês vão entender, irmãos. E eu, combinamos com um amigo nosso que estava na África, sendo missionário lá, agora está morando lá também em Nova York, de encontrar com eles. Eles falaram: vamos sair, vamos tomar um café. Eu falei: vamos. Ele falou: ah, eu sei um lugar muito legal, Williamsburg, num bairro aqui, vamos lá nesse bairro. Outra experiência, saímos para ir para o bairro, pegamos outro táxi com outro árabe. E no táxi eu falei: tá bom, Deus, já entendi, vou conhecer os árabes dirigindo, vou conhecer os judeus olhando, o que, que o Senhor quer com isso? Chegamos neste bairro, que são da galera descolada de Nova York. E eles, lá é tudo colorido, o pessoal se veste tudo moderno, barraquinhas na rua, muitas lojas de salada, e tudo é brinco, e os cabelos diferentes, as roupas coloridas. Eles são os hipsters. E o hipster, ele é o cara descolado, e eles gostam de leituras diferentes, de coisas diferentes. E eu entrei naquele bairro, parecia que eu estava entrando em outro país, em outro mundo. E eu fiquei olhando as pessoas sentadas no chão, conversando. Passa lá no, na esquina, a galera sentada conversando. Todo mundo estende coisa no chão, e eles colocam as coisas no chão e conversando. Eu falei: ok, então já entendi. Aqui tem os judeus, ali tem os árabes, aqui tem os hipsters. O que mais, Senhor, que o Senhor quer me mostrar? Entrei nas galerias, fui olhando as lojinhas. Tudo muito interessante. Comida diferente, literatura diferente, roupa diferente, linguajar diferente, estereótipo diferente, característica diferente. Eu nem conhecia, talvez você também não conheça.
Passou outro dia, eu falei: Aline, vamos conhecer o Chelsea? É um bairro famoso de Nova York. E, olha, já ouvi falar tanto, lá tem o mercado, lá tem o Italy, que é um lugar de comidas. E é, fiz aquele site que vocês sabem tudo de melhor para passear, né? Fui lá, olhei, vamos lá. Irmão, preste atenção. Entramos no metrô. Entramos no metrô para ir para o Chelsea. A comunidade LGBT em peso no metrô. Eu não sabia. Quase todo mundo dentro do vagão. Ou eram lésbicas, gays, bissexuais, transexuais e simpatizantes. O que, que é isso? Fui para a internet. Hoje, no Chelsea, início do Pride Parade, a parada, maior parada gay dos Estados Unidos em Nova York, e Deus me enfia no metrô para ir para aquele bairro naquele dia que aquilo está começando. Mostra quanta gente tinha lá, essa foto desse ano. Irmãos, eu não sabia para onde olhar no metrô. Meus filhos estavam comigo e não estou falando de gente afeminada, gente, estou falando, simplesmente você percebia pelos adereços, pelas roupas, pelas, todo mundo tinha um arco-íris na camisa, ou todo mundo tinha uma pulseira de arco-íris, ou todo mundo tinha um detalhe no cordão dos tênis, ou todo mundo tinha alguma coisa que o declarava, ou que ele fazia parte daquele grupo, literalmente, por uma escolha que ele fez, ou ele era um simpatizante daquele grupo. Nós chegamos no Chelsea, no bairro, eu não desisti, eu falei, eu sei que Deus está querendo falar comigo. E Deus está querendo falar com você hoje. Você não precisa ter essa experiência, se eu já tive, porque nós somos um corpo. Nós somos uma igreja. A minha experiência serve para você de ponto de partida, para nós entendermos a vontade de Deus para nós como igreja, amém? E cheguei no Chelsea, nós chegamos lá, irmãos. Eu não tinha ideia do que estava acontecendo. Eram homens e mais homens de mão dada, homens e homens se beijando, mulheres se beijando, e eles livres, e cantando, e os artistas dele, e os shows dele, e bandeira por todo lado de arco-íris, e nós andamos, atravessamos o bairro a pé. Eu atravessei com os meus filhos. Meus filhos andavam assim. Não estavam entendendo. Pai, da onde saiu tanta gente? Falei, meu filho, eles são uma comunidade. Meu filho, eles são um povo, existe no mundo todo. Então vamos lá, irmãos. Os judeus são um povo, os árabes são um povo. Os hipsters são outro povo. A comunidade LGBT é outro povo. E eu estou em Nova York. Queremos ir a uma igreja. Queremos encontrar o povo de Deus. Cadê? Eu quero andar na rua. Eu quero identificar na rua os filhos de Deus. Eu quero identificar na rua o povo de Deus, o ajuntamento do povo de Deus, o mover do povo de Deus. Cadê? Ok, nós somos uma famosa igreja da Austrália que tem lá. E nós fomos àquela igreja, assistimos o culto, culto maravilhoso, igreja maravilhosa. Mas deixa eu te falar. Nós tínhamos ali talvez 2,000 pessoas no culto. Eles têm 3 cultos por dia, 4 cultos. 8,000 pessoas não é nada. Pelo número de judeus, pelo número de árabes, pelo número de hipsters, pelo número de LGBTs que eu vi lá. Cadê os crentes? Você olha na rua, você sabe identificar muito bem um judeu. Você sabe identificar muito bem um árabe. Você sabe identificar muito bem alguém descolado. Você sabe identificar muito bem vários tipos de pessoas. Mas eu te pergunto, quando você anda na rua, os filhos de Deus, você consegue identificá-los?
Você sabe olhar para alguém no lugar e perceber: ele é um filho de Deus, ela é uma filha de Deus, ele é, ela é, nós somos um, nós somos a mesma. Porque o árabe vai para outro país, não precisa conhecer ninguém, basta saber onde os árabes estão, que ele vai fazer amigos, ele vai se unir. O judeu também, o hipster também, muito mais o LGBT hoje em dia, eles vão e eles sabem se encontrar, eles sabem se identificar, eles têm o mesmo linguajar, eles têm as mesmas características, eles têm os mesmos ideais, eles têm as mesmas propostas de vida, eles têm as mesmas resoluções, eles têm as mesmas vontades, eles praticam as mesmas coisas, eles têm os mesmos ideais, eles vão, e que a igreja de Jesus, irmãos, eu em Nova York, em Manhattan, olha uma igreja linda, antiga, eu falei: Aline, a porta está aberta. E eu entrei naquela igreja linda, era uma academia de ginástica, a nave central da igreja era uma sala de spinning. Eles estão vendendo as igrejas para se tornarem academias. Passamos numa outra, numa grande igreja, aquelas catedrais lindas, centenárias, era uma boate, estaria aberta à noite para show, para danceteria. E eu fiquei olhando e falei: cadê o povo de Deus? Nós somos, na verdade, aqueles que podem fazer diferença nesse mundo. Nós verdadeiramente somos aqueles que são os escolhidos, que são os chamados, que têm o propósito, que têm a razão de ser um povo especial, diferenciado e único na terra. Mas o problema é o seguinte: nós estamos divididos em ideais, nós estamos divididos em características, nós estamos divididos em propostas, nós estamos sem resolução de ser, nós temos vivido uma vida, muitas vezes, de competição até entre nós mesmos, e eu não acho isso legal. Tenho certeza que Deus não nos olha assim e não nos quer ver assim. Amém? Sabe, irmãos, eu não fui confrontado por nenhuma daquelas pessoas. Eu fui confrontado pelas minhas próprias convicções. Eu fui confrontado por mim mesmo. O quanto eu realmente tenho sido e manifestado, tenho sido filho de Deus e manifestado a vida de Deus no meu cotidiano, no meu andar, no meu falar, no meu agir, no meu pensar, no meu vestir, no meu escolher, no meu programar, no meu projetar. Quanto realmente eu tenho tido a direção segundo a palavra, de viver segundo a palavra, para que não mais eu viva, mas que Cristo viva em mim, para que as pessoas olhem para mim e não mais vejam o Ricardo, mas possam ver Deus em mim, possam ver o caráter de Cristo em mim, a tal ponto delas falarem: de que tribo você é? Que povo você é? Você é diferente. Irmãos, nós precisamos voltar à igreja primitiva de Antioquia, em que as pessoas falavam: ele é um cristão, ela é um cristão, ele é um cristão. Foi lá que primeiramente foram os filhos de Deus chamados de cristãos. Deixa eu te falar, eu estou muito chateado com muita gente que tem dito: não me chame de evangélico, não me chame de cristão, eu sou filho de Deus, não me chame de crente. Deixa eu te falar, nós somos evangélicos sim, nós somos cristãos sim, nós somos crentes sim, e nós não temos vergonha da escolha que fizemos.